normal, assim, né? Tipo, a banana, então eu fiquei muito, passo mais rápido que eu vou dar as flores. Vestiu os olhos, das ex-cap, da última, o teu belo do som, super lila, que quer ser, muito legal, em 60 minutos, já fiz uma bela gestão de roupa. Lá tudo mais bobo, da tua roupa, da velha, sim, lina, mas lá, as ex-cap, isso mais um beijo, mais um beijo. Hier in Lüß, vor vielen Minuten, ich habe mich bei mir in den Leben zusammen mit den Händen. Hier ist ein Tag und Applaus. The world.